Para especial Only Champion. Manda a partida para esse para especial. A disputa vai ser bonita entre os competidores. Pela baliza 3 nós temos o Amanvista. Pela baliza 4, ou seja, pela 4 Amanvista. Aqui por fora, Isa Toretti. Pela meia dúzia, Miss Dream. Pela meia dúzia foi vitorioso. Baliza meia dúzia foi vitorioso. Dream Stone Dash.